Olá, seja bem-vindo. Hoje é 11 de junho. Bom dia para você que nos acompanha. São exatamente 9 horas da manhã e a partir de agora você confere as principais notícias da nossa cidade. Amanhã acontece a 19ª sessão ordinária do ano e vamos falar sobre a ordem do dia com o nosso convidado Rodrigo Vieira, da Assessoria de Imprensa da Câmara Municipal. Bom dia, Rodrigo. Bom dia, Romero. Bom dia a todos que nos acompanham aí pela TV Câmara. Para a gente, nessa nossa primeira conversa aqui, são dois projetos, né? Um de nome de rua de Travessa do Paulinho dos Condutores, Travessa Missionária Davi Miranda, lá no São Silvestre. E o segundo projeto que eu queria que você comentasse, que é um projeto que já estava pautado antes e foi adiado, que é o projeto que cria a Procuradoria-Geral de Jacareí. Queria que você falasse um pouquinho sobre isso. Esse projeto do prefeito, ele altera a Procuradoria. Na verdade, ele está alterando a Lei 6.121, né, de 2017, que cria a Procuradoria. Na verdade, essa alteração que está sendo proposta pelo projeto é uma iniciativa, partiu de uma iniciativa de um apontamento do Ministério Público do Estado de São Paulo, né, a respeito da organização ali dos cargos dos advogados que compõem a Procuradoria do município. E nessa questão, esse projeto, então, como você disse, ele foi adiado já na sessão do dia 22 de maio, né, por 3 sessões a pedido do vereador Paulinho dos Condutores. Retorna agora amanhã. Entre as alterações aqui, que os cargos de... entre os apontamentos, né, que foram colocados pelo Ministério Público, estavam aqui os cargos da Procuradoria. Eles constavam muito superficialmente as atribuições dos cargos, né? Principalmente a questão de comissão. Então, o prefeito ele redefine essas questões. Cargos da Procuradoria que fazem parte das comissões temáticas, eles têm que ser ocupados por servidores de carreira. Isso não estava especificado no projeto original, vamos dizer assim, né, na lei original. Então, ele redefine isso, que é uma questão importante, que para ocupar um cargo dentro da Procuradoria, no que se diz respeito às comissões temáticas, né, no caso de supervisor, né, eles têm que ser ocupados por servidores de carreira da própria Procuradoria. É um projeto que visa, então, dar um pouquinho mais de transparência para essa Procuradoria, encaixando esses quadros, esses cargos, nas respectivas funções, né? Sim, exatamente, porque os cargos efetivos, eles podem ser cargos em comissão, né? Eles ficam por determinado período naquele cargo, que são indicações, no caso aqui, do prefeito. No entanto, eles são cargos temporários, eles são cargos de uma temporalidade que vai depender muito da chefia, né, que isso pode ser alterado de tempo em tempo. Outra questão é a exclusão do cargo de assistente técnico legislativo, devido à vacância, né? Então, esse cargo, quando ele é ocupado ainda por um servidor, né, mas quando esse servidor deixar, ele se aposentar, esse cargo vai entrar em vacância, ele vai não existir mais. E outra coisa é atualmente o cargo de procurador municipal, que também é uma questão do procurador, que também está vinculado a essa questão da comissão, de cargo comissionado, que também tem que ser feito por deve ser ocupado esse cargo também por servidor de carreira. Eu acho que essa, como você falou, eu acho que o principal apontamento do Ministério Público aqui no caso está relacionado a uma especificação na lei que não constava dessas atribuições de cargo em comissão, que é uma coisa que preocupava até então o Ministério Público, e agora o prefeito está corrigindo isso, denominando, especificando que esses cargos têm que ser atribuídos, têm que ser ocupados por servidores de carreira, independentemente se for dentro das comissões temáticas, dentro dos cargos de confiança de supervisor, independentemente da hierarquia, eles têm que ser ocupados por servidores de carreira, ou seja, porque foram tiveram aí o benefício, né, do concurso público. Então, são essas designações aí que o Ministério Público já aponta há algum tempo. E o prefeito agora, né, de uma forma assertiva, ele resolve ressignificar esses cargos, especificando cada atribuição dos cargos da Procuradoria
para os servidores de carreira. É uma propositura que é mais burocrática, né? Mais assim, dentro da esfera governamental, mas que é importante porque impacta exatamente nesse setor da transparência, que vai, de certa forma, a Procuradoria-Geral de Jacareí sempre é usada, de certa forma, em determinadas situações, e agora, com essas reformulações, fica mais azeitada, digamos assim. Né? E gera também um certo distanciamento em relação a pessoalidade. Né? Então, quando um servidor de carreira, isso com os cargos sendo ocupados por servidores de carreira, isso tem, você tem um mínimo de distanciamento em relação a um parecer, né, a uma opinião, a manifestação de um parecer, que é sempre opinativo. A gente sempre vai lembrar que os pareceres, eles nunca são vinculantes, né? Ou seja, eles não têm efeito de alterar, mas eles têm seu efeito de sugerir, opinar, né? Mas mesmo assim, esse parecer, essas opiniões dos advogados, são levados, muito levados, tem uma importância, tem um peso, né? na definição de um projeto, por exemplo, na manifestação de opinião de um gestor. Então, e esses cargos, por exatamente ter esse peso, ter essa importância dentro das atribuições das políticas públicas, nada mais justo que eles sejam ocupados por servidores de carreira, para ter o objetivo é um mínimo de isenção, né, de impessoalidade. Essa é a tentativa. É claro que, independente dos posicionamentos e das ideias político-partidárias de cada um, isso, enfim, não há de se questionar, mas dentro da máquina pública é importante que esses cargos, principalmente que tem um envolvimento em toda a gestão, que eles emitem parecer a respeito de todos os temas, né, do município. Então, é nada mais importante que tenha um mínimo de distanciamento da máquina, do governo, né, vamos dizer assim, do governo, não da administração, mas do governo, para que eles emitam opiniões que dizem respeito a especificamente os assuntos que são daquela alçada, daquela temática. Só para fechar esse pacote da sessão ordinária de amanhã, vai ter uma tribuna livre com a Fátima Ramos, que é presidente da Associação de Proteção Animal Cheirinho de Miau, aqui de Jacareí, que vai falar sobre dificuldades enfrentadas pela ONG no cuidado com os animais. Então, a gente já falou sobre o projeto da Procuradoria, já citamos aqui a denominação da travessa missionária da Vim Miranda, que é do Paulinho dos Condutores, e daqui a pouco a gente volta para falar sobre duas audiências públicas que vão acontecer aqui na Câmara nos próximos dias. Agora a gente fala sobre a Comissão de Monitoramento de Emendas, que existe para fiscalizar a utilização dos recursos financeiros de emendas impositivas. Confira detalhes na reportagem. Em abril deste ano, foi oficializada pela Prefeitura a criação da Comissão de Monitoramento e Avaliação das Parcerias Realizadas entre o Município e Organizações da Sociedade Civil que envolvam recursos decorrentes de emendas parlamentares. A comissão, ela tem como papel fundamental fiscalizar as emendas impositivas, mas também liberar os planos de trabalho que as emendas que as entidades demandam. Então, o vereador, ele manda o recurso para aquela entidade específica e, a partir daí, eles mandam a parte administrativa documental da entidade e também um plano de trabalho com o valor do recurso. A comissão tem como função analisar essa parte documental administrativa e também se o plano de trabalho tem a ver com o que a instituição faz. Em poucas palavras, a comissão deste ano é formada por 6 titulares, sendo um presidente, um representante das secretarias de Assistência Social, Esportes e Recreação, Meio Ambiente, Educação e, por fim, um representante da Procuradoria-Geral do Município. É uma obrigatoriedade da Lei 13.019, que é a lei federal que regulamenta as leis de emenda de repasse para terceiro setor, e é uma obrigatoriedade da lei. Então, em 2019, a gente estudou a lei, viu qual era a necessidade das pessoas colocarem, de quais pessoas colocarem, de quais pastas teriam importância de fazer parte da comissão, e aí a gente foi
a gente vai adequando ela conforme a necessidade do ano. Esse monitoramento acontece na apresentação dos projetos de cada instituição antes das emendas impositivas serem destinadas e também após a aprovação. A comissão ela tem papel fundamental, né, como eu disse, na parte inicial, para liberar ou não o recurso. Depois que esse recurso é liberado, ela tem acompanhamentos, dependendo do plano de trabalho, dependendo da execução, do tempo do plano de trabalho, e depois ela fiscaliza. Então, depois que a instituição vem e presta contas, a gente passa pela parte do contador, da controladoria, e depois que ela tem a parte contábil aceita, a comissão, alguns membros da comissão, vão até a instituição para ver se de fato foi executado aquele trabalho que eles disseram que foi executado no plano de trabalho. Nós fomos até o Instituto IDEDICAR, que trabalha com crianças em situação de vulnerabilidade e tem a previsão de receber R$ 60 mil em emendas impositivas este ano. O Instituto trabalha com um nível de transparência que reflete a índole e os valores pela qual a diretoria dessa casa faz todas as suas ações. Nós aqui recebemos as verbas, que são de doação e, portanto, também de emenda impositiva. Trabalhamos com elas todas via banco, ou seja, gerenciador financeiro. Não trabalhamos com verba em espécie. A fim de prestar contas, o Instituto mantém todos os registros de entradas e saídas financeiras e outros controles em dia. Desde o plano que fez com que a gente recebesse essa verba, né? Se recebemos é porque tínhamos um plano, um projeto para ser aplicado. Aplicamos, desenvolvemos esse projeto. No desenvolvimento desse projeto, nós criamos todas as condições de acompanhamento e monitoramento, ou seja, desde a frequência dos alunos, matrícula primeiro, frequência deles em cada uma das atividades semanalmente. No caso específico desta casa, a emenda impositiva que nós já tivemos, ela subsidiou uma oficina de dança urbana, né, no ano de 2023. Então, nós temos a matrícula das crianças, o suporte que demos a essa criança para chegar até aqui, que é o transporte. Temos aqui a frequência delas devidamente registrada, as fotos que a gente acaba fazendo, né, para o nosso acervo, que também comprovam a existência desse trabalho. Se houver algum tipo de denúncia, a gente peça que procure ou atende bem, pode fazer uma denúncia anônima pela ouvidoria também, que daí a comissão vai averiguar o caso de denúncia com a instituição, o que está acontecendo. E agora a gente volta a falar com o Rodrigo Vieira sobre a audiência pública que acontece quinta-feira agora, 6 horas da tarde, que é sobre animais de grande porte. Essa audiência já aconteceu um tempo atrás, também a pedido da vereadora Sônia, como vai ser agora na quinta-feira. Na outra audiência não teve uma participação de praticamente ninguém. E queria que você falasse sobre essa audiência que a vereadora vai propor de novo com o mesmo assunto, né? Sim, essa audiência, já, como você disse, já foi realizada alguns anos atrás aqui na Câmara, a pedido da própria Comissão, né, de Direitos dos Animais, que também a vereadora Sônia faz parte, né, dessa comissão dos direitos do meio ambiente e dos direitos dos animais. E na época dessa primeira audiência, o assunto principal eram os carroceiros, né, os animais, os cavalos que fazem o transporte de carroças aqui em Jacareí. Né? E aí eu lembro que nessa audiência, alguns carroceiros compareceram, mas não teve um resultado efetivo em relação a um projeto de lei da própria vereadora que regulamenta, né, essa função, esse trabalho, regulamenta a atividade do carroceiro aqui na cidade. E muito provavelmente esse assunto vai ser discutido, né? O uso aí do cavalo, da carroça, nas principais vias urbanas aqui da cidade. E como esses animais são tratados, né? Como eles são alocados, enfim, toda essa... o trato do animal vai ser discutido nessa questão da outra vez que teve a audiência. Teve aqui a participação de médicos veterinários, né, de pessoas que tratam especificamente com animais de grande porte, falando da saúde do animal, do modo desses animais
ficar, enfim, de uma série de situações relacionadas à saúde dos animais. E também desse modo de transporte, desse meio de transporte que o cavalo, que é o cavalo é usado, né? Para peso, carregar peso, carregar carga, enfim, e as condições desses animais nesse modo de trabalho. Vamos ver, né, como é que vai ser a efetividade dessa audiência, até porque o pano de fundo dessa audiência é o projeto de lei, né, que ainda está aqui, está tramitando aqui na Câmara, ele está em tramitação na Câmara, o projeto da vereadora Sônia, que trata dessa questão dos animais de grande porte, né, e acredito que seja ainda um desejo da vereadora apresentar esse projeto novamente até o fim dessa legislatura, né, porque também é uma causa, faz parte da causa animal, né, do métier do trabalho da vereadora. Então, acredito que a importância dessa audiência é a presença do poder público, né, com a finalidade de, com um olhar aí vinculado na atribuição de uma possibilidade, né, de uma possibilidade de aprovação de um projeto de execução, de colocar em prática um projeto desse, né? E também da sociedade civil, que está na relação do cumprimento da lei e também da questão da proteção do animal, né? Que a gente vê aqui em Jacareí que esses animais, que principalmente os cavalos, né, que são utilizados na carroça, muitas vezes eles trabalham em condições muito degradantes, e isso prejudica o animal, chegando até a morte de alguns cavalos que a gente chega a acompanhar por aí, né, devido às más condições do trato, né, do animal. Então, a vereadora está colocando essa segunda audiência, né, nessa mesma temática, para conscientizar as pessoas e trazer essas pessoas, a sociedade civil e também o poder público, para tratar dessa importância e colocar foco nessa situação com o objetivo desse projeto, né? Com o objetivo de colocar esse projeto em validade, tornar esse projeto uma lei, né? Que se torne uma lei para que os animais eles tenham o mínimo de proteção, né? Não só que trabalhem em condições degradantes, ao contrário, né? Que tenham uma vida mais saudável e que possam também ter os seus locais de ter onde ficar, não serem abandonados. Quando o proprietário não tem mais condição de ficar com o animal, esses animais muitas vezes eles ficam abandonados em qualquer canto, acabam morrendo, enfim. Eu achei isso é uma grande preocupação da vereadora. Isso vai ser tratado na audiência dessa semana. Tá certo, audiência. Então, quinta-feira, 6 horas da tarde, com transmissão ao vivo da TV Câmara Jacareí. A gente traz agora informações sobre o rompimento da adutora da Getúlio Vargas. O reparo foi concluído durante a madrugada. Ainda durante a manhã dessa terça-feira, o fornecimento de água será reaberto para os reservatórios. E ao longo do dia, os bairros impactados serão abastecidos de forma gradativa, conforme os níveis desses reservatórios forem se recuperando. Lembrando que nesse período, caminhões-pipa estão à disposição para atender a população. E o contato para o telefone é o 0800-725-0330. Você sabia que a literatura infantil é celebrada dia 18 de abril? Saiba detalhes sobre o motivo dessa data e sobre o impacto da leitura na vida das crianças na reportagem. A literatura é fundamental na formação das crianças, estimulando habilidades desde cedo. Para reconhecer essa importância, foi criado em 2002 o Dia Nacional do Livro Infantil, celebrado em 18 de abril, data do nascimento de Monteiro Lobato, o pai da literatura infantil brasileira. Celebrar essa data incentiva novas gerações a descobrir o prazer da leitura e o poder transformador dos livros. O Dia Nacional do Livro Infantil, que vem a culminar com o aniversário de Monteiro Lobato, eu acho que é um casamento muito feliz dessa data. Para mim, Monteiro Lobato é um dos maiores escritores brasileiros. Assim, eu sou apaixonada por Reinações de Narizinho, Emília, e acho que são poucas pessoas que não conhecem ou não gostam, né?
E a gente não pode deixar essa data passar em branco. Publicar livros é motivo de grande orgulho. O escritor coloca um pouco de si em cada texto que produz, usando de suas experiências e criatividade para proporcionar alegria, suspense, medo ou qualquer outra emoção desejada. No caso de autores de livros infantis, esse trabalho é ainda mais minucioso, pensado para contribuir com o desenvolvimento integral das crianças. A escritora Bruna, autora de 19 livros publicados, nos fala mais sobre essa importante missão. Publicar um livro infantil é uma experiência incrível para a escritora, né? Na questão de você ver as crianças olharem para você e falarem, você é escritora. E assim, você vê o impacto que tem na vidinha dela, sabe? Na perspectiva de mundo, né? Porque, querendo ou não, a criança ela é um papel em branco, né? E aí a gente vai escrevendo nela de acordo com as experiências que ela vai tendo. Incentivar a leitura desde a infância traz inúmeros benefícios. Estimula a criatividade, memória, concentração e o raciocínio da criança, além dos ganhos para a linguagem oral. Então, a criança ali ela vai se familiarizando com a escrita, com a leitura, amplia o repertório, uma vez que, quando ele está começando a falar, ele só vai reproduzir aquilo que eu ou você ensinar. E quando ele é apresentado para o livro, então ali trazem novas palavras, novas formas de se colocar, de se comunicar com outras pessoas e de se fazer entender. Assim como a leitura traz grandes benefícios, a escrita também, como manifestar sentimentos e emoções. Muita gente vem falar comigo falando, nossa, eu tenho tantas ideias para escrever, mas eu não escrevo bem. Ai, nossa, mas assim, eu erro muito no português, porque eu não estudei muito e tal. Escreva e mande para a editora. Sabe, escreve, mas às vezes você tem uma ideia brilhante, maravilhosa, e não quer dizer que a sua ideia, porque você, sei lá, erra na parte de gramática, que ela não vai ser boa para ser publicada. Então, escreva, ponha no papel, mande para a editora. Agora a gente volta a falar com o Rodrigo Vieira sobre mais uma audiência pública que vai acontecer na segunda-feira, 5 horas da tarde, aqui na Câmara também, com transmissão ao vivo da TV Câmara, que é sobre a prestação de contas do IPMJ aqui de Jacareí. IPMJ que tem dado muitas discussões a respeito da dívida da Prefeitura. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre essa audiência. Esse é o nosso Instituto de Previdência, né, do Servidor Municipal. Ele vai apresentar, então aí vão vir provavelmente representantes do Instituto para apresentar o balancete, né, o balancete do período anterior, né, desse período dos primeiros 6 meses aí do ano, ou dos últimos 12 meses. E é o que você falou, o prefeito no último projeto que ele apresentou para o IPMJ, ele dividiu, né, ele fez um parcelamento das dívidas, né? Ele fez essa realocação das dívidas por mais 5 anos, se não me engano, né? Para que a administração pública tenha fôlego para fazer esses pagamentos ao longo dos anos, né? Então, não que o Instituto esteja deficitário, mas que há sempre uma preocupação, há sempre uma necessidade de verificar o pagamento, tanto dos aposentados quanto dos pensionistas, mas também dos servidores ativos, né? Os pensionistas e os servidores ativos de carreira. É uma questão crucial na administração, que está vinculada também à entrada e saída de servidores, né? Servidores que entram na administração pública e servidores que saem, né? Ou por aposentadoria, ou por outras questões. E que isso é a essência, né, da fonte do recurso, né, do recurso do Instituto, que provém dos vencimentos dos servidores que estão ativos. Né? Então, é uma forma do IPMJ fazer esse esclarecimento desse balancete financeiro, tanto do que entrou e do que saiu. É, quer dizer, dos pagamentos e das arrecadações. E apresentar esse balancete da forma mais clara para que não só os aposentados, os pensionistas que dependem, né, desse recurso, mas também para os servidores ativos também, que fazem a contribuição, né, faz o percentual de contribuição previdenciária. Né? Nós temos o nosso regime próprio de previdência, que é
através do Instituto. Então, muito provavelmente a presidente, né, do Instituto, ela fará essa apresentação, fará essa demonstração, esse demonstrativo financeiro, esse balancete. Isso até porque é uma obrigação legal, né? Isso está na Constituição, essa apresentação. E é uma forma também do poder público garantir aí a execução dos seus recursos via a Instituto de Previdência. Tá certo, quero agradecer a sua participação e até a sessão ordinária de amanhã, 9 horas da manhã. Obrigado, Rodrigo. Um abraço a todos e até amanhã. A gente vai para um rápido intervalo e no próximo bloco você confere mais notícias sobre a cidade, informações sobre os trabalhos legislativos e vai saber mais sobre a vacinação contra a dengue. A gente volta já. Você sabia que Jacareí conta com espaços reservados para pets? O seu animal de estimação pode aproveitar essa área destinada a momentos de lazer e bem-estar. Atenção para a lista de locais: Parque dos Eucaliptos, Centro, Praça Presidente Kennedy, Jardim Flórida, Avenida Claurides de Siqueira, Jardim Santa Maria e Praça Vereador Genésio Rodrigues, Parque dos Sinos. Os cães devem usar coleira no percurso, acompanhados de seus tutores, que serão responsáveis por recolher os dejetos de seus animais. Aproveite o espaço para passar um tempo com seu companheiro de quatro patas. Com certeza ele irá gostar. TV Câmara Jacareí, a TV pública da cidade. Câmara Municipal de Jacareí conta agora com o WhatsApp para atender você. Nosso número é o 3955-2200. Você também pode nos adicionar pelo QR Code aqui na tela. O atendimento ocorre de segunda a sexta-feira, das 8 às 17 horas. Você sabia que a Câmara Municipal de Jacareí tem um órgão para ouvir o cidadão e dar voz a ele? Este é o papel da Ouvidoria da Câmara, um canal direto para sugestões, reclamações, denúncias e elogios sobre as atividades do Poder Legislativo, seus membros ou servidores. Você pode entrar em contato pelo e-mail ouvidoria.câmara@jacareí.sp.leg.br, pelo telefone 3955-2241 ou presencialmente na Câmara Municipal de Jacareí, na Praça dos Três Poderes, número 74. Estamos de volta e a gente começa conferindo os trabalhos realizados na 18ª Sessão Ordinária do ano.
A vereadora Maria Amélia, do PSDB, comentou o projeto de lei da autoria do vereador Edgar Sazak, que denominou 5 ruas do loteamento Jardim Aprisco do Vale. A parlamentar parabenizou o colega pela propositura. Acompanhe. Eu só estou subindo aqui porque a história é maravilhosa. É um empreendimento que vem para deixar a história da Lavalpa registrada na memória da nossa cidade. E porque também dois irmãos meus trabalharam na Lavalpa, então significativo para mim a Lavalpa em Jacareí. Hoje estou com 52 anos e desde muito pequena a gente via a fala do pai, da mãe, as pessoas que trabalhavam na Lavalpa. Onde será que eu trabalho na Lavalpa? Ah, eu trabalhei com o seu irmão na Lavalpa, trabalhei com o seu irmão na Lavalpa. Então, essas histórias precisam realmente ficar registradas e esse projeto é o melhor para que tudo isso seja valorizado. O vereador Edgar Sazak, também do PSDB, falou sobre o mesmo assunto e explicou os motivos que o levaram a elaborar o documento. Segundo ele, a relevante história da família Six fez com que apresentasse o projeto. Veja. Bom, apresentado o projeto, o vídeo em si, que realmente conta um pouquinho mais da história da Lavalpa e que realmente está dando origem a esse loteamento, né, Jardim Aprisco do Vale. E, novamente, eu gostaria de agradecer, né, tá, a Patrícia Brizon pela oportunidade. Tá, eu lembro que ela mandou uma mensagem dizendo o seguinte, que ela é muito amiga da família, né, e que o seu Bernon, né, não sei se pronuncia dessa maneira mesmo, né, pediu para ela que fosse escolhido um vereador, né, tá, seu Bernon, né, que fosse escolhido um vereador que pudesse realmente fazer esse projeto de lei. E para mim, na hora, eu falei, né, eu me senti muito honrado, né, de estar tomando a frente desse projeto de lei e realmente homenagear uma grande família, né, que veio para Jacareí, confiou em Jacareí, acreditou em Jacareí e teve seu grande empreendimento no Lanifi, no setor de lãs, né, e hoje existe todo empreendimento na própria Lavalpa, mas agora com loteamento. Mais informações sobre as sessões ordinárias e os trabalhos dos vereadores você confere em jacareí.sp.leg.br. As inscrições para a 7ª Conferência Municipal da cidade de Jacareí continuam abertas. O objetivo é propor discussões e levantar propostas de melhoria para a política urbana nacional. As inscrições podem ser feitas presencialmente ou no dia do evento ou pela internet no site da Prefeitura. A Conferência Municipal está programada para acontecer nesse sábado, dia 15 de junho, das 8 da manhã até as 6 da tarde, no Complexo Educacional Paulo Freire, na Avenida Davilino. Jacareí, agora mudando de assunto, continua com a campanha de vacinação contra a dengue. O município recebeu quase 4 mil doses nessa primeira etapa de imunização. Confira detalhes na reportagem. Jacareí está entre as cidades mais afetadas pela dengue no Vale do Paraíba, com mais de 28 mil casos registrados e 68 óbitos. Em resposta à situação crítica, a Prefeitura está conduzindo uma campanha de vacinação contra a doença. Nós recebemos 3.899 doses para um público de 10 a 14 anos, que contabilizamos por volta de 14 mil crianças e adolescentes. Ainda segundo a secretária, essa é uma ação que apresentará resultados apenas a longo prazo. Na verdade, nós vamos colher os frutos dessa vacinação a longo prazo. Primeiro porque ela é de duas doses. Toma uma agora e uma daqui a 3 meses. Depois que o corpo vai levar um tempo para criar a imunidade. Então, na próxima leva que tivermos o aumento dos casos de dengue, nós vamos colher os resultados dessa vacinação. Então, a criança ou adolescente que contrair, vai contrair de uma forma mais leve e provavelmente não vai ser nem hospitalizado. Até o momento, foram vacinadas 1.834 crianças, o que representa cerca de 13% do público-alvo da campanha. A Josimara, que é auxiliar de enfermagem na UMSF do Parque Brasil, comenta sobre a adesão à campanha e enfatiza a importância da vacinação. O pessoal está vindo bem, graças a Deus. Não está mais por causa que teve muitas crianças que tiveram dengue e precisa aguardar 6 meses para poder tomar a vacina.
mas estão aderindo bem, sim. É muito importante, porque os casos de dengue, né, está aí, muitos casos sérios, né? Então, é importante. A vacina está aqui à disposição. Quem quiser vir, a gente está aqui para atendê-los. A campanha de vacinação contra a dengue segue enquanto houver doses disponíveis. A ação acontece em todas as UBSs e UMSFs, exceto a unidade central, de segunda a sexta-feira, das 8 às 16 horas. Crianças abaixo de 12 anos deverão estar acompanhadas dos pais ou responsáveis. Ao meio-dia, você confere a reprise dessa edição e pode acompanhar todas as reportagens produzidas por nossa equipe por meio das redes sociais. Até a próxima!